Se você gosta de filme de terror com umas crianças apavorantes, fica a dica. Dylan Dog, nova série 28, A Última Canção de Ninar. Uma psicóloga infantil pede ajuda ao investigador do pesadelo para encontrar um moleque que desapareceu depois da morte misteriosa da sua mãe. A cidade começa a ser rondada por crianças que estão tocando terror na noite. E um senhor bem peculiar acredita que isso só está acontecendo devido à nutelização dos contos de fadas. E ele tem um ponto, afinal, a criança que teve medo de lobo e que não aceitou doce de velhinha estranha na rua provavelmente viveu mais que as outras. Uma baita história de Dylan Dog escrito por Bárbara Baraldi com a arte fenomenal de Conrado Roy.